No, hacia acá se cayó. Hacia acá en la calle. Pero cosa de Ariel. Да ладно! Ё-моё! Офигеть! Ебеко Вулкан! Сегодня 6 февраля! Он опять изверг... Да, всё, кламо, пап! Yo. Yeah, we've got lots of people trapped in the shacks, people standing still. We need a lot of people to come and assist us. The river is flowing a lot. Lots of people are trapped, so yeah. Any assistance, any people that come and help, please, it's welcome. El muro que está ahí. Hey, ahí yo voy a coger. Oh my God. Patrão, é água demais. Olha a água levando aqui os carros. Tu é doido, chefe. Olha aí, ó. Tu é doido, meu amigo. Olha aí. A água levando aqui os carros. Tu é doido, chefe.
O corzinho tá lá na água não, rapaz. O cara tá não. Água forte demais, água leva, né, tô aí, ó. Você não tá na água lá não. Apelhou. Ali, água pra ele levar os carros. Aí. Vai, já me dá água. Pra moração, água, água mesmo, água. É, que já virou, foi de lado lá, o carro lá, ó. Tá de lado já. Segura não. Ai, não, ele passou aí, passa. Passou aí. Ué, você tá feio. Vira, vira. Se apagou essa, se apagou. Já estão sacando. Se quebrou essa.